Oi, meus amores, hoje eu vou compartilhar com vocês uma farofa deliciosa, gente, que não pode faltar aí no, nas suas festas de final de ano, Natal, Ano Novo, ou mesmo aos domingos, né, num almoço com família. É tudo de bom, gente. Então, gente, assista o vídeo até o final e vem comigo. E para começar, nós vamos começar fritando o bacon. Eu vou colocar aqui um fio de óleo só para ativar aqui a fritura do bacon. Aqui eu tenho 150 gramas de bacon que eu vou colocar aqui e vamos esperar ele fritar. Então vamos fritar aqui o bacon. Assim que ele estiver no ponto, eu volto para continuar. Já fiquei fritando o bacon aqui por 2 minutos. Agora eu vou acrescentar aqui 150 gramas também de linguiça calabresa. E vamos fritar também a linguiça aqui junto com o bacon. Já fritei aqui também a linguiça por 2 minutos. Agora eu vou acrescentar 2 dentes de alho e pimenta dedo de moça. Vamos acrescentar também uma cebola picadinha. E vamos esperar ela fritar também. Aqui tem uma cenoura raladinha, ralei no ralo grosso. Tenho aqui também pimentão vermelho e amarelo. Você pode pôr o que você tiver aí. Eu coloquei só meio pimentão de cada. Vamos refogar também aqui por 2 minutinhos. Já refoguei também por 2 minutos aqui a cenoura e o pimentão. Agora eu vou acrescentar aqui uva passas, meia xícara de uva passas, 2 colheres de sopa de azeitona, 1 colher de sopa de manteiga, que é para deixar nossa farofa bem macia. Vou colocar 1 colher de chá de chimichurri. Com mais um pouquinho. 1 colher de sobremesa. Vamos colocar o sal. Sal é a gosto, depois a gente confere. E aqui eu tenho 2 xícaras de farinha de mandioca torradinha e vou acrescentar aqui. E vou acrescentar também uma xícara de farinha de milho. Se precisar, eu vou pegar mais farinha. Olha que maravilha de farofa, gente. Olha que beleza. Olha só, gente. Que maravilha. Que delícia. Tá gostando do vídeo? Então já curte, deixa seu comentário. Diz que você tá achando da farofa natalina. E compartilhe, gente, com seus amigos para tá ajudando aí na divulgação do nosso vídeo. Combinado, meus amores? E aqui eu tenho cheiro verde, que eu vou colocar aqui, cheiro verde a gosto. E tá pronta a nossa farofa natalina.
Já vou desligar o fogo e vou mostrar para vocês. A gente tava esquecendo, tá faltando o ovo. 2 ovos cozidos. Não pode esquecer, né, gente? E vamos misturar e agora tá pronto. E a farofa natalina ficou pronta. E olha, gente, que bonita que ficou e deliciosa, gente. Vou mostrar de pertinho para vocês. E olha, gente, que delícia que ficou isso aqui. Olha, soltinha. Mas tá bem macia. E eu vou experimentar, né, gente? Estão servidos, meus amores. Gente, ficou uma delícia. Muito bom mesmo. Façam aí, depois me diz aí nos comentários. E essa foi minha sugestão de hoje, farofa natalina. Espero que vocês gostem. Um grande beijo para todos. Fiquem todos com Deus. Eu aguardo vocês amanhã no próximo vídeo. Combinado, meus amores? E eu amo vocês.